Olá a todos que nos acompanham pelo AF Notícias. Hoje vamos conversar com o novo presidente da Câmara de Vereadores de Flores da Cunha, o Ângelo Boscari. Parabéns, né, por esse novo momento. Vamos conhecer um pouquinho mais então sobre os teus projetos, né, sobre essa nova etapa. Teve uma entrevista que tu deu pra gente, né, pro Jornal Florense em 2020. Nessa entrevista, que foi logo após tu ter sido eleito, tu mencionou o seguinte: nós já matamos a miséria, já desenvolvemos a cidade no meio econômico, nós precisamos agora matar a nossa fome de cultura. Depois é ouvir a comunidade, ver o que é de interesse público e trabalhar em cima disso. Nessa nova etapa, né, que tu tá assumindo como presidente da Câmara, tu continua pensando dessa forma, vendo essas prioridades na parte da cultura? Sim, sem dúvidas a cultura ela é algo que me motiva muito e que me inspira, faz com que eu siga trabalhando. E eu gostaria né, enfatizar isso e trabalhar nesse sentido, né, desenvolver projetos, desenvolver ações e agora como presidente colocar ainda mais a Câmara, a Casa Legislativa à disposição dos produtores de cultura, desse setor que para mim é muito importante e acho que para toda a sociedade também. Principalmente em Flores tem essa ideia de que o trabalho acima de tudo tem que se trabalhar muito e não se comemora, né? Não se festeja e não se difunde a cultura. E nas últimas conversas até que tive com o nosso prefeito municipal César, ele falou que a gente tem essa cultura de trabalhar muito, mas de não desenvolver as nossas atividades artísticas, culturais, uma forma de festejar e de se emocionar também, de transformar o ambiente com a emoção que a arte traz, né? Com certeza. E quais que devem ser as suas primeiras iniciativas, né, na frente da Câmara? A gente vai rever os contratos para ver se o que realmente é necessário, o que pode ser talvez ajustado, né? Eu quero buscar aí aprimorar o sistema digital da casa, né? Hoje a gente já tem um site novo, a gente tem o voto digital, daqui a pouco a gente precisa aí buscar, né, assinaturas digitais, enfim, componentes também eletrônicos que possam vir ajudar. Hoje a gente ainda depende muito do papel, mas talvez a gente possa estar buscando orçamentos aí para digitalizar ali, né, na nossa mesa de votação. Quanto à acessibilidade, a gente vai ver se ainda tem algo para ser ajustado na casa. Acho que hoje a nossa casa ela tem todo o acesso favorecido aí para pessoas com dificuldades de mobilidade e buscar sempre, né, estar atento aí no que pode ser feito para melhor, né, na nossa Câmara. Em relação às propostas que tu pretende seguir, né? Por exemplo, o ex-presidente Clodo, tu pretende seguir a linha administrativa que ele seguia? Já pensou em alguma coisa que foge um pouquinho disso? A gente tem que gerir os recursos com responsabilidade, né? Isso aí é do histórico da nossa Câmara. Todos os presidentes eles trabalharam com orçamento enxuto, investindo só onde realmente era necessário, na área de extravagâncias, né? E a gente quer ter essa mesma conduta de preocupação com o recurso que é público. Mas a gente vai avaliar também onde forem necessárias aí algumas mudanças. Vamos avaliar junto com a mesa diretora também, né? Alguns simpatizantes do PDT, eles acabaram criticando, né, a postura do partido, enfim, por ter votado contra a questão contra os funcionários públicos e a favor da administração municipal na reforma administrativa, especialmente no que se refere aos descontos. Certo. Queria ouvir um pouquinho o teu parecer sobre isso. Na verdade, eu não fui contra os servidores, eu fui a favor deles porque a nossa previdência, seja ela no FUPREV ou seja INSS, ela não se sustenta devido a que cada ano tem mais aposentados e principalmente os servidores públicos inativos, eles acabam saindo com uma aposentadoria integral e quem entra no lugar deles recebe menos, vai contribuir menos, consequentemente o fundo ele não fica equilibrado. Eu fui a favor do servidor para que no futuro todos tenham direito à aposentadoria, né? Isso não foi algo que eu defini, não foi algo que a administração definiu, mas sim com base de cálculos autoriais
com base no, na experiência que o nosso secretário da Fazenda tem, né, todo baseado em estudos técnicos, né, de que o fundo, da maneira em que estava sendo conduzido, em um período curto de tempo ele não se sustentaria. Tem uma mensagem que tu gostaria de deixar daqui a pouco para a comunidade florense, né, agora como presidente da Câmara, em especial para os teus 364 eleitores que te elegeram em 2020? A mensagem é que continuamos trabalhando, continuamos buscando as melhorias aí, agradeço a toda a comunidade que a mim confiou seu voto, né, a todos os colegas que também confiaram em mim para assumir a presidência. A gente, desde o início, tem mostrado um trabalho ativo de estar presente nas comissões. Eu acho que isso é muito importante, todos os vereadores estão engajados nas comissões, buscando as melhorias lá na comunidade, né, não só internamente. E me coloco à disposição para sugestões, para tirar dúvidas também da comunidade. E a Casa Legislativa está sempre de portas abertas para que todos venham aqui e participem também, né? Perfeito, fica o teu recado. Então, Ângelo, muito obrigada por ter participado com a gente. Sucesso nessa nova etapa e obrigada a todos que nos acompanharam pelo AFTV. Fante Bebidas. Vinhos, sucos e destilados. Tá na sua mão economizar. App Meu Andreassa, para toda a família.